Fala aí pessoal, mais um vídeo no canal Felipe MG. Eu sou o Felipe e vou mostrar para vocês o jogo gratuito da vez para o Xbox 360. Se você não for inscrito no canal, já se inscreve aí e vamos a mais um vídeo. Far Cry 3 Blood Dragon é um jogo gratuito da vez. Ele fez uma paródia do Far Cry 3 original. No jogo, o mundo foi vítima de um confronto nuclear e dominado por um exército de ciborgues, que são comandados por um carinha do mal, que também é um ciborgue. Nessa loucura, você é um super soldado chamado Rex Power, que irá derrotar este carinha, livrando o mundo do mal destes ciborgues. No decorrer do game, você terá uma porrada de desafios, como tubarões robôs, dinossauros e mutantes. Para isso, o personagem desenvolverá habilidades incríveis. E claro, serão notáveis várias cenas e elementos que de certa forma irão se referir ao Exterminador do Futuro, como a própria imagem do personagem principal, como vocês já devem ter notado. Então é isso aí pessoal, mais um game gratuito para os assinantes Live Gold, então corre lá para baixar. Se você gostou do vídeo, já deixa um like e compartilhe com seus amigos e nas redes sociais. Se você não for inscrito no canal, já se inscreve aí para acompanhar os próximos vídeos. Eu fico por aqui, falou e até o próximo vídeo.